Gente, Kimetsu no Yaiba, Demon Slayer, episodio 4. Pilares, y nos quedamos en que llegó a la casa de Tokito, el entrenamiento de Tokito. Tanji. ¿Tan duro? Debe estar bien duro el entrenamiento. Conociendo la wey. Y se lo recarga. Gran arco el de los guerreros, gran arco. I'm impressed with myself to remember the name of the character. Yeah, that's amazing. You have to do with pen. I guess it's pen. É porque foi a força do vento do aviãozinho que cortou, né? Não precisa ver se vai disparar parado. Agora você botou pra gravar? Para. Caramba, o cara é muito bonzinho, velho, o mestre deles. Você prefere o patrão? Trata vocês igual filhos. This guy's hand was hurt like hell. Será que a gente vai começar a melhorar igual foi no treinamento do Zui? Tipo, vendo o Tanji voltando, caramba. Um pouquinho é fácil, né? Mas pra eles é fácil.
fala com ele. Eles devem estar pensando que ele não entende o sofrimento deles. Como ele vai na liqueira? Os caras estão em cima do Tanjiro, ó. Ó, só no vídeo dele, mano, ó. Ele é fofoqueiro, ele vai lá seguir, né? Acho que não. Mentira, é fofoqueiro demais, mano. Sabe? Será que ele vai treinar? Ele deve ficar sendo um treinamento aí com os caras. Tem umas que a gente né? O ser humano é curioso. Né? La cuarta luna era el de la temporada anterior. Es la pelea entre Kamen y Kamen. Vai ter que ganhar ali. Cara, com todo respeito, o Sashira aqui tá com a espada. Eles conseguem controlar isso. Esse pau aí é mais próximo. Eu queria ver a pele com a espada. Eu sou o Guaná, sabe? I know the best people.
Mas é exato, a mesma pessoa que você tá, né? O cara vai lutar com a vida dele em jogo mesmo, de verdade. Quem sabe que a vida não tá em jogo aqui, tá ligado? Foi os pedaços de pau. Agora, quando tem muito de verdade, ele vai ter um jogo mesmo, tá ligado? Mas eu ainda digo aquilo, tá ligado? Eu acho que se tivesse no Não, é que tipo, tá focando esses personagens que a gente não tá mais vai pensar. Então, não, não, mas eu tô falando em geral mesmo, né? Que a ideia é meio que treinar uma geração nova, né? Mas, tipo, parece sendo efetivo também. Acho que é mais novo. É, não, tá só vocês não estão trabalhando duro. Uhum. Ai, eu quero que seja assim. Ensinamento que ele tá passando, né? Claro, a China tem muito a ensinar pra ele, mas nesse que ele tá passando, entendeu? O cara tacou a vez pra uma vez, aí ele acha que é o passatempo dele. Right.
Caralho, tem um especialista em aves de papel. Aviones de papel. Parece mais que um vídeo que está ajudando a gente até o momento. Saindo de white. La van a tirar todos juntos. Aquí vamos. O significado dela. Because they're all going to die. Hey, look, it's true. But it's true. Do not have a name. Good job, Tanner. Automatically dead in my book. It's like an Evan Horvath. Hacen al nivel de Tanjiro, diría yo. Cosa, qué bonito. Güero de puta. Os caras estão se preparando também. Mas a chuva é essa? Eu acho que isso vai ser um absurdo. Onde está esse quadro? Eu estou forward to seeing more Q&A. Eu acho que isso é algo que eu não tenho um bom olhar para o jogo. I'm also looking forward to seeing how, as what we saw earlier, how stack up against the Astros. What level is he at right now? Apicultura, Carroya, muito pouco
Europa, não tem como. Que lindo. Tearing it apart, I'm falling hard, don't know where to start. You got me hooked, like a work of art. I need you close, never wanna be apart. You hold my heart with everything that's true. Can't escape from this love that I feel for you. You're my sunshine, my sky is so blue. Without you here, I don't know what to do.